Uma corrente do bem combate o desperdício de alimentos. Na Ceasa do Rio Grande do Sul, doações diárias evitam que milhares de pessoas carentes passem fome. Mais de 300 instituições são atendidas pelo programa social Prato para Todos. Todo mês, 65 toneladas de frutas, legumes e verduras não comercializadas têm destino certo. Vão para a mesa de 30 mil moradores da capital e região metropolitana, segundo a Ceasa. Ceasas hoje ocupa um papel importante na sociedade brasileira, porque toda a Ceasa do Brasil tem que ter um programa de ação social. A nossa Ceasa optou esse ano pelo combate ao desperdício também. O Brasil desperdiça 30% do que produz e 40% do que consome. Então, isso tem que terminar. Os voluntários têm papel importante nessa rede da boa vontade que funciona sem parar. Esse rapaz ajuda a coletar e a selecionar os alimentos que vão ser distribuídos. Em troca, ele também leva produtos para a instituição onde faz tratamento contra a dependência química. Quando a gente está no mundo da drogadição, assim, a gente perde aquele amor por tudo, né? E aqui a gente aprende a dar valor àquelas pequenas coisinhas, mas que tem grande valor, né? A Nadir também é voluntária. Uma vez por semana, ela vai à Ceasa para buscar a cota destinada a um lar de idosos, uma das entidades cadastradas no programa Prato para Todos. Ela fica feliz da vida quando eu chego lá. Com a verdurinha, essa semana eu tenho alguma coisa para comer, ou às vezes nem tenho. Não, mas sempre alguma coisa a gente distribui, nem que seja um pezinho de alface, um pezinho de couve, uma cabeça de brócolis, umas 4, 5 bananas, para se tiver para doar, a gente doa. A casa de repouso fica na zona sul da cidade. Com o reforço dos alimentos doados, o custo da estadia fica menor para os moradores, diz a dona do estabelecimento. Tudo que vier aqui vem bem-vindo, né? Porque tem pessoas que pagam um pouco, outros não pagam nada, né? E salário mínimo, coisa, a gente tem que ter muito funcionário, médico, nutricionista, a equipe de enfermagem, tudo, né? Então, é muito caro. A iniciativa também promove educação alimentar. Um ônibus escola vai até as comunidades beneficiadas. Os alunos aprendem como aproveitar tudo que os hortifruti granjeiros podem fazer pela saúde. Bom, muita coisa que a gente costuma desperdiçar na nossa cozinha pode sim ser aproveitada. Por exemplo, nós temos aqui a casca da berinjela, o talo do espinafre, que vai virar uma receita bem nutritiva, e é com essa receita que a nutricionista vai dar uma aula aqui para a comunidade, né? Isso. Hoje, na receita, nós vamos utilizar a casca da berinjela, né? Que é riquíssima em fibras e potássio, tem muito mais do que a própria polpa, e também o talo do espinafre, que concentra, além da quantidade de fibras, uma quantidade maior de ferro e ácido fólico também. É nisso que a dona Normélia está atenta. E ela trouxe a filha e a neta para a sala de aula. É para aprender mais as coisas, fazer, né? Fazer mais, aprender, fazer mais, aproveitar mais as coisas, né?